partiu? Não, eu esqueci de colocar fantasma. Coloca de novo. Fantasma. Esqueci de colocar. Ah, mano. Acabei de perguntar um negócio. Esqueci de colocar. Vamos ver. 3, 2, 1, go! Nossa! De mole. Logo eu. Muito rápido. Logo eu. Já tô longe. Tá longe, né? Puta merda, mano, os caras já estão lá, velho. Caí, velho. Mano, se o macaco não passar, ele é burro. Ah, vai tomar teu cu. Boa, peguei o checkpoint. Vambora, vambora, vambora. Não, velho, eu caí de novo. Gabigol, você tá na onde? Ô, macaco, velho, o copo é muito rápido, cara. Filha da puta. Filha da mãe. A menina que eu não vou pegar, mano. Ah, peguei. Ah, peguei. Bora. Peguei, moleque. Demora demais, vai pra frear, corre. Caralho. Acelera. Vambora. Quem conseguiu pegar o checkpoint já ganhou. Bora, viado. Eu quero repetir. Não tem nada de repeteco. Vambora. Quem tá em segundo aí? Eu... Tá na onde? Eu quero repeteco, quero nem saber. Quem tá em segundo tá na rua já? É o macaco. Já tô na rua. Tá na rua já? Peguei o checkpoint. Já. Você vai apanhar na parte aqui, eu vou ganhar. Hein? Bora. Peguei o checkpoint. Tem que subir lá em cima, e né? É lógico. Vai na segunda rampa, vai na rampa do fundo. Velho, não peguei o checkpoint. De novo. Peguei. Filipinho, só assistindo. Já agora. Terminou, Felipe, velho. Ó, oh, dois minutos e pouco. Oh, não precisa ir nessa parte fininha aí. Filha da puta, eu vou perder, mano. Nessa parte fininha aí, não precisa ir nela não, só pode pular lá embaixo. E eu só fico em terceiro, nessa parte véio. Fininha lá. Ah tá, passou aí já, né? Não, velho, eu tenho que subir por onde agora? Só ir subir na rampa aí, ó. Deixa eu ver onde é que você tá. Vai subindo. Eu sei. É que eu tinha pegado errado. Ai, não, bati! Ó, tem alguém vindo aí, hein? Quem que tá vindo aí? Ah, o Dexter. Eu sou eu. Ih, Gabigol vai ficar pra trás dessa, hein? Ô! Ah, bosta, cai de novo. Macaco segundo. Ah, moleque! Gabigol vai ficar em último. Ah, vai, tô! Vou ver onde é que o Gabigol tá. Ah, ele tá chegando também, mas vai passar. Ninguém vai ficar com o MC nessa, não. Vai sim, o Dex. Vai não. Vai sim. Dex, você passou. Não, deu mole por pouquinho, velho. Por pouco. Quem não passasse ia ser burro. Puta merda, eu acho que ó, o cara ali não passou, né? Não, tô... Repeteco. Quero repetir. De novo? Agora. De novo. De moto, né? De moto, BMX. É, de novo, bike, eu quero ir de novo.